Você Olá, entusiastas da saúde! Hoje vamos mergulhar no mundo dos remédios naturais para explorar os inúmeros benefícios de uma potência pouco conhecida, o óleo de semente preta. Se você é novo aqui, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para ficar atualizado sobre tudo sobre saúde e bem-estar. O óleo de semente preta, também conhecido como Nigella Sativa, é um tesouro de benefícios para a saúde. Extraído das sementes da planta Nigella sativa, nativa do Sudoeste. Ásia, este óleo tem sido usado há séculos em sistemas de medicina tradicional em todo o mundo. A planta é pequena em tamanho, mas poderosa em benefícios, oferecendo uma ampla gama de propriedades que promovem a saúde. A magia do óleo de semente preta reside na sua composição química única. É embalado com mais de 100 nutrientes diferentes, incluindo ácidos graxos essenciais, vitaminas e minerais. A estrela do show é a timoquinona, um poderoso composto antioxidante e anti-inflamatório. Este composto é o principal ingrediente ativo do óleo e é em grande parte responsável pelos seus benefícios para a saúde. Um dos benefícios mais conhecidos do óleo de semente preta é a sua capacidade de estimular o sistema imunológico. Ajuda seu corpo a combater vírus e bactérias, mantendo-o saudável e forte. Também foi descoberto que ajuda com alergias, reduzindo sintomas como espirros, coceira e congestão. Isso se deve às propriedades anti-inflamatórias do óleo, que ajudam a reduzir a inflamação no corpo, uma causa comum de sintomas alérgicos. O óleo de semente preta também é um campeão da saúde do coração. Pode ajudar a baixar a pressão arterial, reduzir o colesterol e prevenir o acúmulo de placas nas artérias. Isso torna um remédio natural fantástico para quem deseja melhorar sua saúde cardiovascular. As propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes do óleo ajudam a proteger o coração e os vasos sanguíneos contra danos, reduzindo o risco de doenças cardíacas. Para aqueles que lidam com problemas digestivos, o óleo de semente preta pode ser seu novo melhor amigo. Ajuda na digestão, reduz o inchaço e pode até ajudar em doenças mais graves, como úlceras e gastroenterites. As propriedades anti-inflamatórias do óleo podem ajudar a acalmar o trato digestivo, reduzindo a inflamação e o desconforto. Continuando, não esqueçamos dos benefícios do óleo de semente preta para a pele e os cabelos. Este remédio natural é rico em ácidos graxos que nutrem e hidratam, ajudando a reduzir o ressecamento e a irritação. Também tem sido usado para tratar várias doenças de pele, como a eczema e psoríase. As propriedades anti-inflamatórias e antibacterianas do óleo podem ajudar a reduzir a inflamação e combater infecções, promovendo uma pele mais saudável. Mas os benefícios do óleo de semente preta vão além dessas áreas bem conhecidas. Também foi estudado por seu papel potencial na perda de peso. Pode ajudar a regular os níveis de açúcar no sangue, reduzir o apetite e acelerar o metabolismo. Essas propriedades, combinadas com uma dieta balanceada e exercícios regulares, podem tornar o óleo de semente preta uma adição valiosa à sua jornada para perder peso. O óleo de semente preta também se mostrou promissor na melhoria da saúde do cérebro. É rico em antioxidantes que ajudam a proteger o cérebro dos danos causados pelos radicais livres. Algumas pesquisas sugerem até que pode melhorar a memória e a cognição, e potencialmente retardar a progressão da doença de Alzheimer. Isto é particularmente emocionante, pois abre novas possibilidades de apoio natural na manutenção da saúde do cérebro. Para aqueles que lutam com problemas respiratórios, o óleo de semente preta pode oferecer algum alívio. Possui propriedades anti-inflamatórias que podem ajudar a acalmar o trato respiratório, facilitando a respiração. Isto pode ser particularmente benéfico para pessoas com doenças como asma ou bronquite. Outro benefício fascinante do óleo de semente preta é o seu potencial para melhorar a saúde do fígado. O fígado é um dos órgãos mais vitais do corpo, responsável por desintoxicar o sangue, metabolizar medicamentos e processar nutrientes. As propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias do óleo de semente preta podem ajudar a proteger o fígado de danos e melhorar sua função. Acredita-se também que o óleo de semente preta tem propriedades anticancerígenas. Embora sejam necessárias mais pesquisas, alguns estudos sugerem que a ftomocnonona no óleo de semente preta pode ajudar a induzir a morte celular nas células cancerígenas. Esta é uma área de pesquisa promissora e pode levar a novos tratamentos no futuro. Para os homens, o óleo de semente preta pode ajudar a melhorar a fertilidade. Algumas pesquisas sugerem que poderia melhorar a contagem e a motilidade dos espermatozoides, tornando-se um remédio natural potencial para a infertilidade masculina. É sempre importante consultar um médico ao considerar suplementos para a fertilidade. Mas o óleo de semente preta pode ser um complemento benéfico para uma abordagem holística. Por último, o óleo de semente preta também pode trazer benefícios para o humor e a saúde mental. Tem sido usado tradicionalmente para aliviar sintomas de ansiedade e depressão, e algumas pesquisas apoiam esses usos. As propriedades anti-inflamatórias do óleo podem ajudar a reduzir a inflamação no cérebro, que se acredita desempenhar um papel nos distúrbios de saúde mental. Concluindo, o óleo de semente preta é um remédio natural versátil e potente, com uma ampla gama de benefícios à saúde. Desde estimular o sistema imunológico até melhorar a saúde do coração, ajudar na digestão, promover a saúde da pele e do cabelo, ajudar na perda de peso, melhorar a saúde do cérebro, acalmar problemas respiratórios, potencialmente combater o câncer, melhorar a saúde do fígado, aumentar a fertilidade masculina e apoiar a saúde mental, os benefícios deste óleo são verdadeiramente impressionantes. O óleo de semente preta pode ser consumido por via oral ou aplicado topicamente, dependendo da finalidade de uso. Para benefícios gerais à saúde, geralmente é recomendada uma colher de chá por dia. Mas lembre-se sempre de consultar um profissional de saúde antes de iniciar qualquer novo regime de suplementação. Eles podem fornecer aconselhamento personalizado com base em seu histórico de saúde e medicamentos atuais. Ao escolher um óleo de semente preta, é importante procurar opções de alta qualidade. Opte por óleos orgânicos prensados a frio sempre que possível. Esses óleos são extraídos sem o uso de calor ou produtos químicos, preservando os compostos benéficos do óleo. O óleo de semente preta é geralmente seguro para a maioria das pessoas, mas como qualquer suplemento, pode ter efeitos colaterais. Algumas pessoas podem sentir dores de estômago, reações alérgicas ou erupções cutâneas. Se sentir algum efeito adverso, pare de usar o óleo e consulte um médico. Embora o óleo de semente preta tenha muitos benefícios potenciais, não é uma panaceia. É melhor usado como parte de um estilo de vida equilibrado que inclui dieta saudável, exercícios regulares, sono adequado e controle do estresse. Lembre-se de que não existe solução mágica para a saúde: trata-se de fazer escolhas consistentes e saudáveis ao longo do tempo. Então, aí está, pessoal! Os incríveis benefícios do óleo de semente preta, um remédio natural que está escondido à vista de todos. É hora de dar a este antigo segredo o reconhecimento que merece. Lembre-se: sua saúde é sua riqueza e, às vezes, as respostas que buscamos são encontradas nas mais simples dádivas da natureza. Vamos nos aprofundar um pouco mais em alguns dos estudos específicos que foram conduzidos sobre o óleo de semente preta. É importante compreender que, embora muitos destes estudos sejam promissores, são necessárias mais pesquisas, especialmente ensaios em larga escala em humanos, para compreender completamente a extensão dos benefícios para a saúde do óleo de semente preta. Em um estudo publicado no Journal of Pharmacology, descobriu-se que o óleo de semente preta tem efeitos antiasmáticos nas vias aéreas dos asmáticos. Isto sugere que pode ser um suplemento benéfico para quem sofre de asma. Em outro estudo publicado no Journal of Cardiovascular Pharmacology, o óleo de semente preta demonstrou ter um efeito redutor da pressão arterial em ratos. Isto poderia ter implicações para aqueles que sofrem de hipertensão, um importante fator de risco para doenças cardíacas. Uma pesquisa publicada no Journal of Diabetes and Metabolic Disorders descobriu que o óleo de semente preta pode ser eficaz na melhoria dos níveis de açúcar no sangue e na redução da resistência à insulina em pacientes diabéticos. Esta é uma área de investigação promissora, uma vez que a gestão dos níveis de açúcar no sangue é crucial para quem tem diabetes. Um estudo publicado no Journal of Oncology descobriu que a timoquinona, o composto ativo do óleo de semente preta, poderia induzir a apoptose em células de câncer de mama. Embora isto seja promissor, é importante notar que este foi um estudo de laboratório e são necessárias mais pesquisas para compreender se estes efeitos podem ser replicados em humanos. Em termos de saúde mental, um estudo publicado no Journal of Pharmacology descobriu que o óleo de semente preta pode ter efeitos antidepressivos em ratos. Novamente, são necessárias mais pesquisas para entender se esses efeitos podem ser replicados em humanos. Como você pode ver, os benefícios potenciais do óleo de semente preta para a saúde são vastos e variados. No entanto, é importante abordar essas descobertas com um olhar crítico e compreender que são necessárias mais pesquisas. Embora o óleo de semente preta seja um remédio natural poderoso, não é uma solução independente para a saúde. É mais eficaz quando usado como parte de uma abordagem holística da saúde que inclui uma dieta balanceada, exercícios regulares, sono adequado e controle do estresse. Quando se trata de dieta, o óleo de semente preta pode ser um ótimo complemento para uma variedade de pratos. Tem um sabor ligeiramente amargo e picante que pode adicionar um toque único às suas refeições. Experimente adicionar um fiozinho às suas saladas, sopas ou smoothies. Lembre-se de que o calor pode degradar alguns dos compostos benéficos do óleo, por isso é melhor usá-lo em pratos frios ou adicionado a pratos quentes após o cozimento. O exercício regular é outro componente crucial de um estilo de vida saudável. Pode ajudar a controlar o peso, melhorar a saúde do coração, melhorar o humor e muito mais. O óleo de semente preta pode apoiar sua rotina de exercícios, fornecendo nutrientes essenciais e reduzindo a inflamação. O sono adequado é frequentemente esquecido como um componente da saúde, mas é absolutamente crucial. Durante o sono, o seu corpo repara e regenera-se, tornando-se um momento-chave para a cura e recuperação. O óleo de semente preta pode apoiar o sono, reduzindo a inflamação e promovendo a saúde geral. O gerenciamento do estresse é outro aspecto fundamental da saúde. O estresse crônico pode levar a uma variedade de problemas de saúde, incluindo doenças cardíacas, diabetes e distúrbios de saúde mental. O óleo de semente preta pode apoiar o controle do estresse com suas propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes. Concluindo, o óleo de semente preta é um remédio natural poderoso com uma ampla gama de benefícios potenciais à saúde. É mais eficaz quando usado como parte de um estilo de vida equilibrado que inclui dieta saudável, exercícios regulares, sono adequado e controle do estresse. Os incríveis benefícios do óleo de semente preta, um remédio natural que está escondido à vista de todos. É hora de dar a este antigo segredo o reconhecimento que merece. Lembre-se: sua saúde é sua riqueza, e às vezes, as respostas que buscamos são encontradas nas mais simples dádivas da natureza. Até a próxima vez, mantenha-se saudável, feliz e continue explorando as maravilhas dos remédios naturais. Antes de encerrarmos, vamos discutir algumas considerações importantes ao usar óleo de semente preta. Embora geralmente seja seguro para a maioria das pessoas, existem alguns efeitos colaterais potenciais e precauções que você deve conhecer. Em primeiro lugar, algumas pessoas podem sentir dores de estômago, vômitos ou prisão de ventre ao consumir óleo de semente preta, especialmente quando tomado em grandes quantidades. Se sentir algum destes sintomas, é melhor reduzir a dosagem ou interromper o uso. Em segundo lugar, o óleo de semente preta pode interagir com certos medicamentos, incluindo anticoagulantes, beta-bloqueadores e alguns tratamentos contra o câncer. Se você estiver tomando algum medicamento, é crucial consultar seu médico antes de iniciar o óleo de semente preta. Em terceiro lugar, embora o óleo de semente preta tenha sido usado tradicionalmente durante a gravidez e a amamentação, há pesquisas científicas limitadas sobre a sua segurança durante estes períodos. Portanto, é melhor consultar um médico se estiver grávida, planejando engravidar ou amamentando. Por último, escolha sempre óleo de semente preta de alta qualidade de fontes confiáveis. Procure óleos orgânicos prensados a frio, sem aditivos e conservantes. Isso garantirá que você obtenha o um máximo de benefícios do seu óleo. Concluindo, o óleo de semente preta é um remédio natural potente com uma ampla gama de benefícios potenciais à saúde. No entanto, como qualquer suplemento, deve ser utilizado com responsabilidade e sob a orientação de um profissional de saúde. Então, aí está, pessoal! Os incríveis benefícios do óleo de semente preta, um remédio natural que está escondido à vista de todos. É hora de dar a este antigo segredo o reconhecimento que merece. Lembre-se: sua saúde é sua riqueza, e às vezes, as respostas que buscamos são encontradas nas mais simples dádivas da natureza. Até a próxima vez, mantenha-se saudável, feliz e continue explorando as maravilhas dos remédios naturais. Observe que embora o óleo de semente preta tenha sido estudado por seus potenciais benefícios à saúde, é importante consultar um médico antes de iniciar qualquer novo regime de suplementação. Este vídeo pretende ser informativo e envolvente, mas não substitui o aconselhamento médico profissional. Esperamos que você tenha achado este mergulho profundo no mundo do óleo de semente preta informativo e esclarecedor. Este antigo remédio é verdadeiramente uma prova do poder curativo da natureza, oferecendo uma riqueza de benefícios à saúde que apenas começamos a compreender completamente. Se você gostou deste vídeo e o achou útil, dê um joinha e compartilhe com seus amigos e familiares. Seu apoio nos ajuda a continuar criando conteúdo como este e nós realmente apreciamos isso. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar o sininho para ficar atualizado sobre tudo sobre saúde e bem-estar. Temos muitos outros tópicos fascinantes para explorar e mal podemos esperar para compartilhá-los com você. E finalmente, adoraríamos ouvir de você. Você já experimentou óleo de semente preta? Qual foi sua experiência? Você tem alguma dúvida ou tópico que gostaria que abordássemos em vídeos futuros? Deixe um comentário abaixo e deixe-nos saber. Lembre-se, sua saúde é sua riqueza e às vezes as respostas que buscamos são encontradas nas mais simples dádivas da natureza. Até a próxima vez, mantenha-se saudável, feliz e continue explorando as maravilhas dos remédios naturais. Obrigado por se juntar a nós nesta jornada ao mundo do óleo de semente preta. Esperamos você no próximo vídeo. Até lá, tome cuidado e mantenha-se saudável. Transcrito pelo ESO, traduzido por.